Olá, O meu nome é César Prata e vou falar-vos durante um bocadinho de instrumentos musicais populares portugueses. O universo da música tradicional, da música popular, liga-se nas suas raízes mais profundas aos tempos em que as pessoas usavam objetos do cotidiano para servir de instrumentos. Portanto, nos primórdios, não havia propriamente instrumentos musicais, e se falarmos de sociedades com recursos económicos muito limitados, também não havia possibilidade de os adquirirem. Então, os objetos do cotidiano que deixavam de ter a função primordial para a qual tinham sido criados, eram muitas vezes usados como instrumentos musicais. Por exemplo, um cântaro que se partia e deixava de poder ir à fonte para ir buscar água, passava a ser usado como instrumento. Ou então, uma garrafa, se tivesse então uns refegos, ainda mais interessante seria, porque também serviria de instrumento para marcar o ritmo. Como isto, por exemplo. Se recuarmos ainda a tempos mais longínquos, aí não há objetos sequer alheios ao próprio corpo e as palmas, a voz, bater nas pernas, bater no peito, são formas mais primitivas de utilizar o próprio corpo para produzir música. Os instrumentos dos quais vos vou falar são então instrumentos musicais populares portugueses. São instrumentos que eram usados pelo povo, portanto, estamos a falar de pessoas que aprendiam de uma forma como se aprende a tradição, ou seja, dos mais velhos para os mais novos, e de uma música de tradição oral. Não é uma música escrita, não é uma música erudita. É uma música de tradição oral que passa dos mais velhos para os mais novos através das formas de socialização que essas sociedades admitiam, o trabalho ou a família, por exemplo. A classificação que vou usar para falarmos destes instrumentos é uma classificação, também ela tradicional, de Hornbostel e de Saches, e que consiste na divisão dos instrumentos em quatro grandes grupos. Esta classificação tradicional, como já vos disse, é uma classificação na qual não cabem instrumentos, como por exemplo sintetizadores, quaisquer outros instrumentos eletrónicos, nem sequer instrumentos elétricos, como por exemplo uma guitarra elétrica. Esta classificação tem então como ponto de partida, como base, a divisão dos instrumentos de acordo com o elemento vibratório. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que os instrumentos foram agrupados em quatro grandes famílias de acordo com a forma como produzem som. Se o elemento vibratório é uma corda ou um conjunto de cordas, esses instrumentos chamam-se cordofones. Cordo, do elemento corda, fone, do elemento som. Se, por sua vez, é o próprio corpo do instrumento que produz o som, então estamos perante a família dos idiofones. Há também os membranofones, ou seja, instrumentos que, para produzir som, têm como elemento vibratório uma membrana, uma pele, e há os aerofones, finalmente, esta quarta categoria, aero, de ar, fones, portanto, o elemento vibratório acaba por ser o ar. Estes instrumentos, ou esta designação, tanto se aplica a instrumentos em que o ar é produzido pelo músico, como por exemplo uma flauta, é o músico que sopra para o instrumento, ou então instrumentos nos quais o ar é produzido pelo próprio instrumento, como por exemplo uma concertina ou um harmónio, sendo o ar produzido por um fol. Vamos então à primeira família, os cordofones.
instrumentos que têm cordas. E nesta família cabem a braguesa, a amarantina, a beiroa, a campanissa, a viola de arame, a toeira, o cavaquinho, a braguinha, a rebeca choleira e, até de certa forma, a guitarra portuguesa, apesar de toda a controvérsia em relação à sua história e às suas origens. Neste grupo destacam-se então as violas, as chamadas violas de arame. São cinco. Há cinco violas de arame em Portugal, diferentes, e cada uma delas pertence a uma determinada região. Vamos começar pela braguesa, que é, conforme o próprio nome indica, uma viola originária da região de Braga, portanto, do Minho. Vamos ouvir um bocadinho de uma recolha de uma braguesa. Muitas destas recolhas que vamos usar foram feitas por Ernesto Veiga de Oliveira para o seu livro Instrumentos Musicais Populares Portugueses, que é a grande bíblia deste assunto. Foi uma encomenda feita pela Fundação Carlos de Gulbenkian nos inícios dos anos 60. Veiga de Oliveira percorreu todo o país à procura de instrumentos. Ele tinha também um determinado montante em dinheiro que a Fundação Gulbenkian lhe facultou para comprar instrumentos e constituir uma pequena coleção, e fez gravações de campo que depois foram guardadas e hoje estão acessíveis a qualquer um de nós. Então, começando pela Bragueza. Pereira. Eu também tenho aqui uma viola Bragueza, portanto, as Braguezas têm cinco ordens de cordas, cinco ordens duplas. Acompanhavam normalmente as rusgas e os cavaquinhos na música tradicional do Minho. Todos estes instrumentos de que falamos têm várias afinações, várias formas de serem utilizados e de serem tocados. Há sempre a forma tradicional e depois outras formas mais paralelas, digamos assim. Vou então tocar um pouco de Bragueza. Passo a mostrar-vos outra. Esta que está aqui, É na uma toeira, toeira. é a viola da região de Coimbra, da beira litoral. Tem 12 cordas, tem ordens duplas e ordens triplas, quer dizer que o conjunto das cordas mais graves tem 3 cordas de cada nota, algumas iguais, outras afinadas em oitavas. E tem como característica ser utilizada com a mesma afinação da guitarra clássica. É um instrumento, era destas violas tradicionais portuguesas, a mais rica de todas, porque era usada pelos estudantes de Coimbra, no, na canção de Coimbra, naquilo que hoje se chama Fado de Coimbra, mas na canção de Coimbra, pelos estudantes universitários. Portanto, ora como calculam, há 100 ou mais anos, um estudante universitário tinha que pertencer a uma família bastante abastada, com muitos recursos económicos para ele poder estudar. E então, uma forma que tinham de mostrar e de ostentar essa riqueza era através da decoração
exuberante dos instrumentos. Por isso, a tueira era o instrumento, era a viola mais ricamente decorada das cinco. É a toeira. Esta toeira, que é muito bonita, vale a pena dizê-lo porque estamos em Estarreja. Foi construída pelo Diogo Valente, que é um construtor, um luthier que vive no concelho de Estarreja, vive e trabalha em Avanca. Portanto, foi das mãos e da oficina do Diogo Valente que saiu esta toeira. Existe também a beiroa ou bandurra, que é da região de Lousa, perto de Castelo Branco, e que estava associada a uma tradição, a um rito de passagem, que era a dança dos homens. Tem como particularidade ter cordas simpáticas, nas quais o músico não toca diretamente, mas que vibram por simpatia. A maior de todas estas violas é a campaniça, a viola do Alentejo, que ultimamente tem conhecido um grande ressurgimento. Identifica-se facilmente porque tem uma ilharga muito, muito estreitinha, toca-se com apenas um dedo, e é, como já vos disse, a maior destas violas. E a quinta é dos Açores, a viola da terra. O mais pequenino dos cordofones portugueses é este, que todos identificamos facilmente, é o cavaquinho. Por ser assim pequenino e portátil, foi levado pelos nossos imigrantes. Ele é um instrumento que pertence, nas suas origens, também ao Minho, à região do norte de Portugal, e foi levado pelos imigrantes para diversos pontos do nosso planeta. O Minho é uma região onde tradicionalmente sempre houve muita imigração, e daí levarem consigo o cavaquinho, que era pequenino e um instrumento muito portátil, e daí existirem diversos instrumentos no mundo que derivaram deste cavaquinho. No Brasil também existe o cavaquinho, que nós ouvimos habitualmente no samba. Em Cabo Verde também existe um cavaquinho descendente deste, e o mais famoso acaba por ser o ukulele no Havaí, que também encontra as suas raízes
no cavaquinho. Este cavaquinho também foi construído pelo Diogo Valente, passo a publicidade, e soa assim. E quanto a cordofones, estamos conversados. Vamos então agora falar de idiofones. Se bem estão recordados, são aqueles instrumentos nos quais o som é produzido pelo próprio corpo do instrumento. Eu tenho aqui alguns exemplos para vos mostrar. Podemos começar por este. Não é propriamente um instrumento. São pedras, mas eram muitas vezes usadas como instrumentos para marcar o ritmo. O mesmo se passava com instrumentos de uso cotidiano, por exemplo, colheres. Este aqui já é um objeto que resulta de uma produção industrial, a partir dessa produção tradicional, mas basicamente consiste em juntar duas colheres e depois tocar com elas. Também o mesmo se passava com o almofariz, um objeto de uso cotidiano para esmagar, que também era usado para cantar, para acompanhar o canto e marcar o ritmo. Outro instrumento tradicional, de hoje visto, são as pinhas. Também para marcar o ritmo. E depois instrumentos propriamente ditos, por exemplo, rec-rec, não é? Um tubo oco, com refecos, com veios, ressaltos. E um pau. Ferrinhos também são um idiofone. É o próprio corpo do instrumento que produz o som. Castanholas, neste caso tracanholas, porque estão juntas com um cabo, madeira. E agora dois muito especiais e particulares, porque estão ligados à Semana Santa. Este chama-se Zaclitrax, e era usado, tal como o cinto que eu vou mostrar, para substituir o toque do sino, porque na Semana Santa, durante a Quaresma, melhor dito, durante a Quaresma não se tocava o sino, não se dançava, não se tocavam instrumentos. E então o Zaclitrax, que é isto, era usado para chamar as pessoas para a missa. O mesmo se passava, este é todo de madeira, o mesmo se passava com as matracas, tinham a mesma finalidade.
É simplesmente uma tábua com uns puxadores de porta e abanando. Também ligado à Semana Santa e à Quaresma. Matracas. Vamos voltar então agora aos membranofones. Recordo que são aqueles instrumentos em que o elemento vibratório é uma membrana, uma pele. Os mais carismáticos na nossa música tradicional são a caixa e o bombo, que vamos ver e ouvir aqui. Outro membranofone muito importante na nossa música tradicional é este, é o adufe. Um adufe é um instrumento de origem árabe, portanto é uma herança da presença muçulmana aqui na Península Ibérica. É feito por uma estrutura de madeira que está aqui dentro, que faz este quadrado. São as chamadas armas do adufe. E depois é revestido por uma pele curtida. Cá dentro costuma ter caricas, que são as soalhas, que também vibram quando se toca. Toca-se com as duas mãos, toca-se com as mãos. É um instrumento que existia em todo o país, existia em todo Portugal, todo o país existiam adufes, mas hoje. Se alguém nos perguntar de onde são os adufes, nós facilmente dizemos Beira Baixa. Beira Baixa porque foi aí que ele efetivamente resistiu, e a própria Idanha Nova, por exemplo, fez do adufe o logótipo do município, e assumiu o adufe como seu instrumento. Era um instrumento feminino, portanto, os homens não tocavam adufe, era um instrumento de mulher. Também ligado a um certo rito de passagem, porque quando as meninas se tornavam mulheres, recebiam um adufe da mãe ou da avó, aprendiam a tocar e começavam a integrar o grupo que ia à romaria. Este adufe foi construído por um senhor chamado José Relvas, é um construtor muito bom, o último construtor de adufes tradicionais, chamemos-lhe assim, em Portugal. Eu vivo na Idanha. E é o grupo assim, portanto. Um problema dos adufes e dos tocadores de adufes é sempre a temperatura e a umidade. São muito frio, muita umidade, faz com que a pele fique mais flácida e que não tenha um toque agradável. E então, outros construtores de adufe contemporâneos preocuparam-se com essa situação e, por exemplo, posso mostrar-vos este adufe que
foi construído pelo Rui Silva, que é um músico e também construtor de adufes, e preocupado com essa situação, aquilo que o Rui fez foi colocar uns alargadores aqui dentro que funcionam com um parafuso e uma chave. Portanto, quando a pele não está retesada suficientemente, o parafuso encarrega-se de esticar esses alargadores e a pele fica sempre disponível para tocar e para ter um som agradável. Pensando no mesmo problema da pele, outra solução, isto é um pandeiro, esta do Paulo Meirinhos, jogalando de um galundaina, e aquilo que o Paulo imaginou foi um pipo de câmara de ar, e a possibilidade de insuflar ar aqui para dentro. Ele agora, como vêem, não está a tocar bem, portanto, com uma bomba de bicicleta, enche-se até o ar fazer dilatar a pele. Assim, não toca bem. Finalmente, queria mostrar-vos outro adufo, que é outra solução, também contemporâneo, a partir da tradição, mas reinventando. É uma peça muito bonita, feita pelo João Sousa, e aquilo que ele tem de curioso, além de ter esta fita que protege e que esconde a parte da pele onde está cozida, porque a pele é cozida. Já agora, por falarmos disso, quando comprarem o adufo, levantem sempre a fitinha para ver se a pele foi cozida ou agrafada, porque houve em tempos pessoas que se dedicavam à construção e que agrafavam a pele. Se encontrarem essa solução, não comprem e procurem um com a pele cozida. Mas estava-vos a dizer, este do João Sousa, o que tem de curioso é o facto de as armas, para já não é em ângulo reto, não é? É arredondado nos cantos. E as armas, nós não vemos porque estão cá dentro, mas são de barro. Portanto, o João Sousa trabalhou muito, trabalha em barro, instrumentos musicais, e fez um adufe com as armas em barro. Vamos ouvir Catarina Chitas, uma grande, grande cantora popular, e uma tocadora de adufe. Qual é o nome completo da senhora? O nome completo? Catarina Sargento. Catarina Sargento? Catarina Sargento. Sou? Sim, senhor. Da sua idade, se achou bem? Diga-se. A sua idade, quantos anos Minha tem? idade, 57. 57 anos. Nasceu cá em Penha da Siga? Nasci, sim, senhor. Penha da Siga. E casado? Sim, senhor. Tem quantos filhos? Três. Qual é a sua profissão? Cesteira. No campo. Tem cedeira? Cesteira. Cesteira. Não trabalho no campo? Cá em casa. Sou em casa? Sim, senhor. Mas trabalhou já no campo? Trabalhei, sim, senhor. Quando fui nova, trabalhei. Sou solteira. Agora já não trabalho Agora no campo? Não trabalho no campo, trabalho em casa. Senhora da Azanha. Canto de devoção à Senhora da Azanha, objeto de uma romaria local. Catarina Chitas acompanha o seu canto com o adufe, instrumento de percussão com que ritualmente são acompanhados os cantos de Romaria na Beira Baixa e muito especialmente no distrito de Castelo Branco. Oh
para passar aos aerofones são aqueles que precisam de ar para funcionar. O ar ou é o próprio músico que insufla o ar no instrumento, ou então é produzido pelo próprio corpo do instrumento. A flauta de pastor, a flauta de travessa e a gaita de fol são instrumentos importantes desta família, porque pertencem ambos ao ciclo pastoril. Eram instrumentos feitos com materiais da natureza, a pele dos animais, a madeira, e feitos por pastores que guardavam os rebanhos. A flauta de pastor é assim. A flauta de pastor é uma flauta travessa, geralmente feita de sabugueiro, por exemplo. A gaita, é um instrumento com um fol, e feito a partir da pele de um animal e de madeira. Se colocar assim, talvez consigamos perceber a configuração do animal e a utilização da pele. Portanto, esta parte que se chama soprete e que é onde se sopra era colocada na parte da cabeça, portanto, no pescoço, o soprete. A pata dianteira do lado direito leva a ombreira, que é esta parte que fica o ombro quando se toca, e a pata esquerda levava o tubo melódico, que é um tubo com orifícios que produz a melodia. Pois a pele era cozida à volta e estava feito o fol da gaita. Atualmente, as gaitas não são feitas de pele, porque a pele tem um comportamento muito estranho e os músicos na atualidade não querem ter esse tipo de problemas. Então são feitas com Gore-Tex, que é o mesmo material do calçado desportivo, e depois tem uma vestimenta que pode ser muito diversa, em vários materiais, de acordo com o gosto do músico. A gaita é um instrumento que tem uma nota pedal, sempre a mesma, é produzida pelo ronco, neste caso, que fica aqui, ao ombro, na ombreira, na extremidade da ombreira, e depois o tubo melódico. Uma gaita de foles não é feita para ser tocada em casa, mas soa mais ou menos assim.
Depois temos então aqui um aerofone do outro tipo, os aerofones que não precisam de ar produzido pelo músico, mas o ar é produzido pelo fole. Este é um harmónio, é uma espécie de concertina, mas muito rudimentar, só tem uma carreira de botões, também tem poucos baixos, chama-se harmónio. Este é um harmónio muito antigo, terá cerca de 100 anos, e eu não sou um tocador de harmónio, mas soa mais ou menos assim, tocado por mim. Estes instrumentos, quando apareceram, mataram os cordofones, digamos assim, porque tocam muito alto, fazem melodia, fazem acompanhamento, portanto, os outros instrumentos praticamente são dispensáveis, e foi isso que aconteceu, e então nas feiras e nos bailes, e os bailes começaram a ser feitos pelo harmónio e pelas concertinas e pelo acordeão. E pronto, temos percorridas as quatro famílias dos instrumentos musicais populares portugueses: os cordofones, os idiofones, os membranofones e os aerofones. Deixei para o fim, propositadamente, um conjunto especial, porque não se trata de um instrumento, mas sim de dois. É o tamboril e a flauta de tamborileiro. São dois instrumentos, um aerofone, a flauta, e o tamboril, um membranofone, mas tocados apenas por um músico. Era um músico que tocava os dois instrumentos. Esse músico chama-se tamborileiro, e tocava nas procissões, tocava nos peditórios para as festas, tocava também nos bailes, e nós podemos ouvir recolhas de um tamborileiro. É um conjunto muito curioso, porque um músico toca os dois instrumentos. E agora, para finalizar, queria falar-vos de uma outra realidade que
era muito frequente nas feiras, porque vou falar-vos do modo de vida de músicos de rua de há cerca de 70, 80 e mais anos, claro, que eram os cegos. Os cegos que tocavam e cantavam nas feiras, geralmente acompanhados por uma mulher, que vendia as letras das canções. Essas letras eram impressas num papel muito perecível, de fraca qualidade, por isso hoje são raras. Esses papéis chamavam-se folhetos. Os cegos tocavam, cantavam, e as letras eram vendidas nos folhetos. É impressionante, o facto de estas canções continuarem na memória das pessoas. E estas canções constituem um género muito muito característico e muito curioso. São canções que todas elas relatam crimes, assassínios, traições, portanto, muito sangue. Era uma espécie de CMTV da época. E por esse lado dos crimes, captavam a atenção das pessoas. E no fundo era disso que eles precisavam, porque viviam do dinheiro que lhes davam. Estes cegos deslocavam-se por todo o país, estamos a falar, por exemplo, de há 70 anos ou 80, e temos relatos do mesmo cego, no mesmo ano, no Minho, no Alentejo, no Algarve. Portanto, percorriam as feiras de todo o país a tocar e a cantar estas canções, as chamadas canções de Faca e Alguidar. Como este convite foi feito a propósito de uma feira, e aproveito para agradecer o convite do Teatro de Estarreja, eu vou mostrar-vos uma dessas canções. Este repertório dos cegos foi um assunto que me interessou muito há uns anos. Fiz dois discos com este repertório de cegos em Portugal e há um terceiro, mais recente, feito em parceria com o meu amigo Ariel Ninas, que é um sanfonista galego que vive em Santiago. E esse segundo disco foi precisamente editado pela Central Folk de Santiago de Compostela. Esta canção que vos vou mostrar chama-se Maria da Graça, e, como é natural, conta uma história triste. Adeus, Maria da Graça, na Espanha foste criada, foste a servir para a povo e oh ai, lá vieste enganada. Lá vieste enganada de Manuel Celestino, fugiste para o feijoal e oh ai, lá tiveste o menino. Lá tiveste o menino, no teu ventre foi gerado. Agarraste pelas pernas e oh ai, deitaste-o para o telhado. Deitaste-o para o telhado, sem ninguém o saber. Tens a casa rodeada e oh ai, já te querem vir prender.
de ser. Eu me cama para dormir, oh ai, e casa para eu viver. Eu me cama para dormir, oh ai.